maravilhosa! Que alegria! Que alegria estar aqui! Feliz 2021 para você, para sua família, para os seus amigos, para todos que estão aí ao seu redor. Alegria imensa aqui, a nossa primeira live de 2021. Fantástico estar aqui conectado novamente aqui com você, com toda essa família poderosa. E olha, 2021 promete, hein? Promete a gente fazer acontecer e levar adiante os nossos sonhos, nossas conquistas, nossas realizações e fazer essa companhia, essa família ser cada vez mais produtiva, gerar riqueza e mais do que isso, gerar satisfação, alegria, relacionamentos, experiências novas, aprendizado, enfim, tem muita, mas muita coisa boa nesse ano que tá esperando aí por mim, por você e por todos nós. Então deixa eu dar meu boa noite aqui para vocês, sejam bem-vindos, né? Pessoal, a primeira foi a Leni Lima, lá de Salvador. Beijo grande para você, seja muito bem-vinda. Ao Bruno Bassotti, lá da Serra Gaúcha, lá da Bahia, a gente foi para Serra Gaúcha. Boa tarde, pessoal. Quem mais que a gente tem aqui? Santa Maria, Rio Grande do Sul também, a Franciele, São Mateus, a Sofia, Rio de Janeiro, a Débora, a Timbó, Santa Catarina, a Juliane. Um beijo grande para vocês. Franciele, boa noite. Boa noite, pessoal. Muito legal. Rodeio Santa Catarina. Um beijo enorme para todos vocês. Alegria imensa. Olha, a gente tem aqui convidados muito especiais aqui, que a gente vai falar daqui a pouco. A gente tem um diamante, Fabiano Marcelo, tem o nosso capitão, Lázaro do Carmo. Enfim, vai ser muito bacana o nosso encontro de hoje. Mas antes de tudo, eu quero dizer que 2021 vai ser um ano para celebrar. E antes de qualquer coisa, o que a gente tem que celebrar é a vida, é você, é a saúde. Então, parabéns para você que faz aniversário neste mês de janeiro. Começa o ano já celebrando mais um ano de vida, agradecendo por tudo que você viveu até aqui, né? E celebrando tudo que você construirá daqui para frente. Então, meus parabéns para todos vocês que fazem aniversário em janeiro. Parabéns também para você que é um novo, que aproveita aí desde abril do ano passado o programa Início Perfeito, tá aí usufruindo todos os meses consecutivamente 5% adicionais de desconto, seja nos pacotes promocionais, seja em qualquer compra que você faça. Toda a primeira compra que você adquire, 5% de desconto. Parabéns se você começou com o pé direito aqui na Junesse. E também vocês que são as nossas stars, né? Que tem brilhado, tem se destacado, que tem feito diferente, tem feito acima da média. É isso mesmo, vocês acabaram de receber, foram dezenas de ganhadores no último trimestre, a gente fechou o mês, né? Aí outubro, novembro, dezembro, último trimestre, já mandamos uma cesta de R$2.000 em produtos de Junesse para você que fez a diferença do Star Pacer, Maker, Executive Maker. Orgulho demais de ter vocês aqui nessa família, parabéns mais uma vez. Bom, gente, então a gente está falando um pouquinho, né, de 2021. E aí, quem tá feliz com 2020? Tem gente que vira, é hora de virar, né? Vira. Eu acho que a gente tem muito que agradecer, né, os aprendizados de 2020 e aí usufruir e pôr em prática esses aprendizados agora no ano de 2021. Eu não sei se de repente você tem um ritual, né? Algumas pessoas têm rituais quando faz a virada de ano, tem gente que escreve uma cartinha, faz uma retrospectiva pessoal, tem gente que já põe logo as metas, prazos, deadline, tem gente que não faz nada, tem gente que só vai pular as ondinhas, ou seja, você nem pular ondinha deu, né? Bom, enfim, cada um tem um ritual. E aqui, mas o que a grande maioria das pessoas tem a oportunidade de fazer é uma renovação. Renovação nos objetivos, ou renovação na sua vida. E eu fui lá ver o que é renovar. Renovar é uma ação de modificar algo que já existe e torná-lo melhor, né? Então, esse é o significado de renovar, um dos significados de renovar, né? Então, eu achei muito legal quando a gente fala disso, a gente pensa em renovação, porque tem dois pilares, né? Algo que tenho aqui e o poder de uma ação que eu tenho sobre isso, que já existe. Seja o meu sonho, seja a minha própria saúde, seja os relacionamentos que eu quero gerar e criar, né? Então, a minha pergunta vai para todos nós, né? Aqui, que aproveitando que está começando o ano, esse clima, né, de início, de energia, de força, né? Qual é a sua renovação? O que você quer renovar? Que você irá renovar, né? Que você fará melhor, né? Que você irá aperfeiçoar nesse ano de 2021. O que é? Tem aí sua listinha? Se você não tem, eu quero deixar uma dica aqui minha, porque para mim sempre funcionou, gente. Tem gente que não gosta e tal, mas na era digital, não precisa escrever e pegar uma caneta e papel. Eu gosto da caneta e do papel, tá? Para escrever e depois lá abrir o que eu escrevi, né? Às vezes até a letra muda, viu, gente? Dependendo. E lá escrever,
exatamente o que você, no primeiro trimestre, no primeiro semestre, qual é o seu plano, o que você quer melhorar, o que você quer aperfeiçoar, o que você quer criar, inovar, fazer diferente. Então, eu te convido a fazer esse seu plano se você não faz. Mas meu maior convite hoje é o seguinte: renove, sabe o quê? É a sua oportunidade, seu poder de ganhar mais dinheiro com a Junesse. Essa é uma renovação que você não pode perder, de fazer melhor aquilo que você já faz para conquistar ainda mais. É isso mesmo. A Junesse começa agora em janeiro com uma promoção incrível, que é a corrida para Rubi. Mas não é só quem se torna Rubi que ganha, não, gente. A maravilha da Junesse é que ela traz uma promoção dessa fortíssima para todos os níveis poderem conquistar. É isso mesmo, você começou ontem, você pode já ganhar uma promoção em dinheiro aqui na Junesse nesses meses de janeiro e fevereiro. É a corrida para Rubi, o nome da promoção. Se você se tornar um Rubi entre o mês de janeiro e fevereiro, você ganha até 40 mil reais extra. Isso é maravilhoso. Imagina começar o ano com uma bonificação extra como essa. É, mas se você não está tão perto de se tornar um Rubi, você tem a oportunidade de se tornar um executivo. Começou aí, colocou uma pessoa na direita, uma pessoa na esquerda, com os pacotes apropriados, pontos apropriados, você leva aí 300 reais já. Ou 800 reais, se for um Jade, ou se for um Pérola, 3.200 reais, 6 mil reais se você tornar um executivo Safira, enfim. 16 mil reais se você vai ser um Safira 50. Gente, não espera amanhã não, é hoje, é janeiro, agora, 11 de janeiro de 2021. A oportunidade está na mesa e é para todo mundo. Costumo dizer e gosto de dizer e gosto de repetir. Não é um campeonato, né? Não está competindo com ninguém. É você com você mesmo que pode conquistar essa bonificação extra. Esse prêmio extra que a Junesse deixa aqui para você no mês de janeiro e fevereiro. O que fazer? Você tem que fazer o volume de vendas pessoal ali, o PGV, e avançar e fazer os requisitos do próximo nível. Fazendo isso entre os meses de janeiro e fevereiro, pronto. Garantiu a sua bonificação com a Junesse. Mas eu tenho aqui uma dica importante. É uma mudança importante que a gente fez nas nossas regras. É importante que você ative essa promoção. É, lá no JOS, vai lá no seu relatório e acesse a promoção para ativar ali o relatório. Aí sim você começa a participar da promoção. Isso mudou, antes não precisava fazer isso. Agora, não basta só cumprir os requisitos. Você tem que ir até lá e ativar lá nos relatórios de distribuição em Run to Rubi e clicar em ativar. Aí, beleza, tá bom? Tá participando da promoção, só basta correr e fazer acontecer, tá bom? Tem uma dica mais importante aqui também. Tem vários critérios que você pode ir lá no J-Mobile acessar e ver. Todas as regrinhas, tem perguntas frequentes, mas é importante que você, como eu falei, já ative a promoção. As documentações dos seus downlines, é importante que você garanta que todos coloquem no sistema a documentação. A documentação agora tem que ser colorida e não branco e preto. O RG, ele tem que ser uma cópia frente e verso no mesmo lugar, tá? E, claro, ele é válido quando ele tem menos de 10 anos a sua data de emissão. Então, esses são cuidados importantes, porque é muito triste perder uma promoção por detalhes como esse. Então, não perca a promoção de forma alguma. Esse é o seu momento, esse ano é o seu ano e é hora de fazer acontecer. E para falar um pouco mais do ano de 2021, das coisas fantásticas que a Junesse preparou para você, e a gente tem trabalhado bastante em time, em equipe, para levar para você as melhores ferramentas para que você faça os melhores negócios e que você se desenvolva cada dia mais, que você empodere mais pessoas e crie a sua organização e cresça e prospere junto com a gente. A gente traz aqui o nosso convidado, que é o Lázaro do Carmo Júnior, nosso diretor-geral Brasil e Argentina, para falar por que 2021 será um ano excepcional aqui na Junesse para você. Bem-vindo, Lázaro! Ei, turma, tudo bem? Flávia, prazer. Está excelente! Prazer imenso estar aqui, não tem como estar diferente, né? Eu falo o seguinte, o indivíduo que criou o negócio chamado tempo é um cara muito sábio. O tempo, ele renova nossas expectativas. Todo mundo espera uma sexta, todo mundo espera alguma coisa de um sábado à noite, todo mundo sabe que segunda tem que trabalhar, todo mundo espera alguma coisa do dia dos namorados, dia das mães. Então, o cidadão que ele criou o tempo, ele modulou o planeta Terra. Ele fez uma modulação onde o cara pode estar desgastado. Passou 31 de dezembro para o dia 1º de janeiro, renova as expectativas. Só que eu costumo falar que as nossas expectativas, elas têm que ser renovadas diariamente. Elas não têm que ser renovadas uma vez por ano. Mas, ó, já que o ano
começou limpo. Eu também faço aniversário em janeiro, fico mais velhinho, né? Eu falo que a idade ela melhora em alguns aspectos e piora em outros aspectos. Depende do ponto de vista que você enxerga a sua vida e da forma que você toca ela. Ano passado, para nós, Joné, gente, foi um ano bom, um ano diferente, um ano de transição, não um ano de crise. Quem disse? Outro dia eu vi um distribuidor, que foi um distribuidor nosso, que saiu falando que todo mundo tomou um soco no estômago, que as empresas encolheram. Nós crescemos, tá? Quem observou o Scott aí, nós crescemos em vendas em 2020, nós crescemos em resultado, nós lançamos mais produto. Eu comecei em 2020 com 2 centros de distribuição. Terminei com 9. Então, turma, foi um ano diferente, foi um ano de transição, mas é um ano bom. Sabe por quê? Porque a gente não erra, a gente aprende. A gente não vê uma estrada esburacada com uma dificuldade. A gente vê com a oportunidade de pavimentar ela para jogar uma Ferrari. Então é isso, tem cara que olha a estrada esburacada. Eu falei, nossa rapaz, vou ganhar dinheiro pavimentando e depois vou botar a Ferrari para dar nela. Essa é a forma que a gente tem de ver a vida. Ano de 2021 pra gente. Só vou te falar o seguinte, nós vamos lançar, a promessa do ano passado foi lançar uns 20 produtos, a gente lançou uns 17 porque não teve problema não. Não teve responsabilidade nossa, os fornecedores não conseguiram entregar por causa da pandemia. Cumprimos nosso produto. Nós começamos o ano com 2 centros de distribuição, terminamos em 9. Então, esse ano, a gente vai lançar, com certeza, 15 produtos nas categorias cuidados, suplementação, beleza, cabelos. O resto eu não posso contar. E lembra o seguinte, tem uma coisa mais legal. Eu aposto num produto que vai ser lançado no Lead. Vai ser um novo best-seller. A gente vem com um novo na área aí. Esse produto vai vender tanto quanto na área. E ó, relação CV-preço boa. Vocês vão ter isso aí. Tá, gente? Quer ver outra coisa muito boa para 2021? Nós vamos começar o ano com 9 centros de distribuição e vamos terminar com perto de 29. Nós vamos ter 29 picapes pelo Brasil. Vai ter capital que vai ter mais do que uma. Por exemplo, Rio de Janeiro, vão ter 2 ou 3. Por quê? Porque a geografia permite. Nós vamos ter São Paulo, no estado de São Paulo, vamos ter mais. Então, turma, vamos ter para todo o norte, nordeste, centro-oeste, as principais capitais vão ter um picape numa parceria nossa com a JetLove. Isso melhora preço do frete, rapidez na entrega. Tá? Outra coisa, vamos cada vez mais focar na Junés para mais gente. Nós queremos que os consumidores nos conheçam. Vamos continuar com a nossa publicidade TV, vamos continuar com influenciadores, vamos continuar divulgando a atividade tão fantástica que é a atividade distribuidor. O marketing de rede, ele é uma forma de divisão de riqueza. E eu adoro dividir riqueza para nunca reclamar de pobreza. E a gente vai continuar divulgando essa forma de trabalhar de vocês, porque no Brasil ainda é tão pouco valorizada, mas é uma profissão incrível e com uma rentabilidade, uma capacidade de monetização incrível. E isso nós vamos fazer muito e vamos preparar vocês. E para tanto, turma, nós já começamos em novembro do ano passado uma parceria com a HSM, que é a maior empresa de treinamento do planeta. E a HSM vai certificar todos vocês que fizerem cadastro, entrar lá no site, participar dos nossos cursos. Já temos mais de 10 mil distribuidores participando dos cursos. Eu não recordo aqui quantos já foram certificados, mas a Flávia pode falar isso depois, quantas pessoas foram certificadas pela HSM, eu não tenho de cabeça, deve ser muita gente, nem sei se ela tem. Mas a HSM é a maior empresa de treinamento do planeta. Conosco aqui é o seguinte, ou tu bebe Moët Chandon ou bebe água. Cidra nunca. Se a gente fosse botar uma empresa para fazer treinamento, meu amigo, tinha que ser a melhor do mundo. Então a HSM está treinando junto com a gente. Se você tiver de fazer qualquer outro curso aí fora, esquece. Treinar produto Junés, elaborar produto Junés é lá na plataforma com a HSM. Nós vamos estar junto lá treinando produtos para dar conhecimento a vocês dos nossos produtos.
Os nossos diamantes capacitam bem vocês pra caramba no nosso negócio. A gente apoia, todos eles sabem o caminho das pedras, porque tem uma frase muito importante que eu levo pra vida. As pessoas só podem te guiar por caminhos que já percorreram. Não lembro quem falou isso, não é minha, mas eu carrego isso pra minha vida desde quando era garoto. Ninguém pode ser meu mentor se esse cara não for muito melhor do que eu. O meu sarrafo é alto. Então, para treinamento, tem que ser HSM. Para te mostrar os caminhos, é a nossa liderança, que é a liderança mais incrível que tem no Brasil. Essa liderança aí, ela é jovem não só de idade, mas de espírito. E elas constroem riqueza por onde passam. Então, turma, a gente está juntando Junés treinando produto, Fabiano vai falar um pouquinho para vocês aí, esses caras mostrando os passos. E o que eu posso dizer é o seguinte: sucesso é esforço 365 dias por ano. Se alguém falar que teve uma grande sacada e teve sucesso, mentira. Antes dele ter essa grande sacada, ele teve um caminho a percorrer. Então, por favor, vamos lá. Vamos ter um ano com muito lançamento. Nós vamos ter um novo best-seller. Vocês vão descobrir. Lead. Nós vamos ter agora, esse mês de janeiro, para arrebentar o lead nosso. Tá, o lead mundial nosso, né, com Eric Worre. Nós já tivemos Tony Robbins e Eric Worre agora falando. Qual empresa botaram duas lendas para falar para vocês? Se você não adquiriu o ticket ainda, vai lá, descobre como fazer, adquire o ticket. Porque agora, no mês de janeiro, nós temos o lead global com Eric Worre, o papa do marketing de relacionamento e do marketing multinível. Nós já tivemos aqui Tony Robbins. E o nosso lead vai ser em março, com uma novidade, ele vai ser híbrido, uma parte presencial, uma parte virtual. Esse mês agora, chance de ganhar dinheiro, pacotes novos que a Flávia vai falar, ela já falou da campanha, corrida para Rubi, que não ganha só Rubi, ganha todo mundo. Você tem a corrida para Rubi que ganha todo mundo. Só na Janessa, né? Porque fala corrida para Rubi, eu só penso o seguinte, aí eu vou virar Rubi. Não, corrida para Rubi ganha todo mundo. Então, só na Janessa. E turma, um único ponto super importante que a gente não pode esquecer. E eu falo isso muito. O cara do marketing de relacionamento, ele adora falar que ele é um empreendedor. Você é um empreendedor corporativo. Se você não escolher bem a empresa para ser sua parceira, você já cometeu o seu primeiro ato de burrice. Escolheu mal a empresa para empreender, vai fazer o voo da galinha. Vai crescer e vai morrer. Se escolher uma pirâmide inteira, vai preso. Se Deus quiser, vai preso. Porque eu torço para ir preso. O dono da empresa e o distribuidor que fizer a pirâmide. Quero que os dois vão preso. Fez pirâmide, o dono tem que ir preso, o distribuidor também. Porque é buscar atalho. Não tem atalho. Então, turma, escolha bem a empresa para participar. Porque você é um empreendedor corporativo. O marketing de rede é uma das melhores formas de dividir riqueza, de ajudar a vida das pessoas e a sua própria. Porque não existe filantropia sem autoajuda. Você tem que primeiro ter para depois ajudar. Se você não tem, é pedir esmola para dois. Então é isso. 2021 é o nosso ano até então. Porque 22 é melhor ainda. 23, melhor ainda. Então, gente que constrói e realiza, não fala assim, esse ano é o meu ano. Esse ano é o meu ano até então. Porque depois nós vamos ter anos melhores. Tá? Contem conosco, não esqueçam de ir lá visitar a plataforma da HSM, não esqueçam de entrar na janeiro, corrida para Rubi e para todo mundo. Vamos fazer dinheiro, tá? Porque o gostoso não é ganhar dinheiro, o gostoso é fazer dinheiro. Porque quem faz, faz sempre. Quem ganha, ganha uma vez só. Ganhei dinheiro uma vez só, burrice. Quem faz, faz sempre. Tamo junto. Feliz 2021 para todo mundo. É isso aí, vamos fazer dinheiro, né? É isso aí. Vamos fazer dinheiro a cada dia um pouco mais, desenvolvendo as pessoas. É isso aí, muito obrigada, Lázaro, pela sua participação. E, na verdade, por todo o empenho e força que a gente tem feito junto aqui nesse ano de 2021 para os nossos distribuidores. Tenho certeza que eles estão aqui felizes. Obrigado. Novidades aqui. Obrigada. Mais um ano de muitos juntos. Tamo junto. É isso aí. É isso aí. Valeu, Lázaro. Tamo junto, ó.
Essa produção não tá deixando nem eu fazer mãozinha com o Lázaro. Olha só, gente, como a vida é assim, não importa. Às vezes tem os obstáculos no meio do caminho, mas não tem problema. O Lázaro sentiu a minha batidinha aqui nele. Tamo junto, tá brincando. Olha, gente, começou 2021 e a gente quis trazer 21 razões pro seu ano ser um sucesso. Eu falei, mas 21 razões é muito pouco. A gente pode ter muito mais razões para ser um sucesso. Então, a gente resolveu dar 21% de desconto. É isso mesmo. A gente tem pacotes promocionais com 21% de desconto. E olha, a gente foi bastante democrático para você poder realmente usufruir de todos os produtos que você ama na Junesse. Então, a gente tem aqui algumas opções de pacote, todos eles com 21% de desconto para você. Então, muito mais lucratividade, muito mais ganho é a oportunidade para você. A gente começa a primeira oportunidade que você já conhece, está lá desde o dia primeiro no Day Office, lá no seu back office. Se você não viu ainda, corra lá e aproveita. Então, tem esse primeiro pacote com a linha Hair Care de R$390. A gente tem um segundo pacote que tem Naara e o Trimatrix por R$511, aqui com 20% off também, 21% de desconto, quase. Aí você tem a lucratividade, você paga 511 e lucra 475, quase que 100% aí de retorno do investimento. No próximo, a gente tem aqui também Naara, a gente fez um mix com Naara e aqui a gente colocou a linha Luminesce junto. A gente, no ano novo, beleza total para você, com a linha Luminesce junto aqui com 21% de desconto. E aí que você já ativa, é um pacote de 60 pontos, 887, 60 pontos, já ativa com ele, né? E nós temos o último pacote, que é um valor de R$1.500, onde aí a gente tem todos os produtos, Trunu, Emil, Naara, Haircare, a gente tem Trimatrix, enfim, tudo aí para todos os gostos, para todos os clientes, né? Para você consumir, são 120 pontos, e você paga R$1.500 e lucra R$1.248, 21% também de desconto neste pacote. E o que mais que a gente tem? Além dos pacotes promocionais, a gente tem o catálogo de janeiro que já está disponível lá no J-Mobile. Você já olhou? Já checou? Checa lá no J-Mobile. Está na página lá, você vai lá no J-Cloud Brasil, catálogo de venda 2021. E lá você tem o catálogo maravilhoso, com a capa de Naara, abacaxi, que está sendo um sucesso, né? Você já provou? Maravilhoso, né? Maravilhoso esse sabor de verissol, né? Agora pro verão, então, a Kátia não poderia ter lançado um produto mais delicioso para a gente desfrutar neste verão. Bom, então ele está lá no seu catálogo para você já ativar, é um mês importante para você renovar também os seus contatos, as suas alianças com os seus clientes, né? Para você renovar esse relacionamento. Então aproveita aí, manda sua mensagem sempre carinhosa e pergunta se ele não está com saudade de consumir os produtos de Unesco, que você tem aí um catálogo recheado para oferecer para eles. Bom, além do catálogo, a gente tem a abacaxi, ele já está também disponível, né? A venda individual dele já está disponível no seu J-Office. Vocês pediram bastante em dezembro, está ele aí desde o dia 1º de janeiro disponível. Caso você não tenha visto ainda, vai lá e você pode adquirir o seu Naara abacaxi com hortelã. Eu falei maçã verde em algum momento, né? Acho que eu tô meio doida. Acho que eu falei. Bom, agora a gente vai para um dos momentos que eu acho que é extremamente fundamental quando a gente faz um Junesse Live. Quando a gente tem a presença de alguém que já fez história, que tem feito história e faz história todos os dias aqui na nossa família, na Junesse. Então a gente tem a presença aqui dele, que é médico clínico, cardiologista, ecocardiografista e em gestão hospitalar, mas que além de tudo isso, ele também é diamante da Junesse, fundador da Escola de Negócios do Rio de Janeiro, é autor de livro, enfim, é pai, é esposo, ele tem muita coisa aqui, gente, muita experiência e muita bagagem, e ele vem para falar do mês de janeiro para você, da oportunidade que você tem de recomeçar, de renovar, de pôr aí as baterias aí todas recarregadas para fazer o seu melhor. Então, com vocês, o nosso querido diamante, Fabiano Barcelos. Seja muito bem-vindo na nossa Junesse Live de 2021, Fabiano. Obrigado, Flavinha. Ah, feliz ano novo aí para você. Para todos nós. Eu gostei do você conseguiu falar ecocardiografia, né? Sem travar a língua. Então, parabéns. Voltou bem nas férias aí. Que bom. Gente, boa tarde para todo mundo. É um prazer ter sido convidado para poder falar nas primeiras lives aí do ano. Eu acho que um ponto principal para a gente poder startar o nosso ano da melhor maneira possível, não tem como não, né? A gente vai falar da promoção aqui, tudo que está em jogo, tudo que a Junesse cria
a gente começar a startar um ano diferenciado em todas as carreiras, na medicina ou em qualquer outra. A gente pega aí o mês de dezembro, janeiro e fevereiro, você vê um ritmo muito, muito abaixo do que os profissionais e empresários gostam, ou até os empregados de empresas fazem. E a gente vê na Junest os caras criando, né? A gente criando coisas completamente diferentes. Em dezembro a gente veio de um fechamento de viagem, um mês muito intenso. Então você fala assim, que negócio aí fora tem um mês tão forte quanto a gente teve no mês de dezembro? E a Junest criou isso, e aí entra janeiro e você, putz, vou começar um ano da maneira mais devagar, mas aí vem a Junest e coloca uma promoção, Run to Ruby, que pega todo o teu time, que pega todo mundo, né? E ela aceita, inclusive, requalificação de título. O que eu tenho para falar em relação a isso? Quando a gente cria renda extra, quando a gente coloca um novo bônus, uma nova possibilidade de faturamento na mesa, normalmente quando tem uma renda extra, plano B, algo a mais, normalmente ele é fora de uma zona ou de ações a qual você está acostumado a fazer. A Junest não. A Junest, eu não sei se você parou para pensar nisso, mas a Junest ela vincula o que você já tem que fazer tradicionalmente para você ganhar os teus 6, 5, 4 bônus ao qual você atua dentro do projeto. Ela coloca junto o que você precisa fazer para ganhar uma nova promoção, é a mesma coisa que você deveria fazer todos os dias. Se você abrir linha, se você cadastrar, fizer um patrocínio responsável, treinar o teu time, você vai fazer os PGVs suficientes, você vai avançar o teu título ou requalificar para o teu título e você vai ganhar o bônus. Então é incrível, ela coloca um dinheiro a mais para você continuar fazendo o que você já deveria continuar fazendo. E como que você pode construir um negócio dentro de uma corrida como essa? Eu acho que o primeiro ponto, o planejamento que você tem que ter, que é importantíssimo, você que está começando e você que já é líder, acho que o planejamento que você tem que ter primeiro é entender a promoção. Aonde você entende a promoção? Como que eu faço para ler sobre a promoção? Então você vai entrar no teu relatório, você vai ler sobre a promoção, você vai entender quantos PGVs precisa, como é que você faz, quanto eu ganho por cada título, porque se você está dentro da promoção e não está entendendo como é que ela funciona, você está jogando com a sorte. E eu não acredito que um amador saia vitorioso de alguma guerra. Eu não acredito. Amador, para mim, nunca ganha nada e continua não ganhando nada. Então tem que ser profissional. Quer ser profissional? Colocar uma promoção na mesa. Uma promoção a qual você pode ganhar até 40 mil reais. Então, entenda da promoção. Entenda o que está em jogo. Quanto ganha um executivo? Ah, mas eu já sou Jade, não estou preocupado com o executivo. É claro que você está, porque tem downline seus que estão correndo para isso. Você tem que entender de todas elas. Né? Uma coisa que tem que ter na nossa cabeça é a sua força motriz, é o seu trabalho diante de todo o teu time que vai fazer com que todo mundo ganhe. Não é deixar para cada um olhar o seu. Tem gente que está entrando agora, que está nessa live, que não sabe nem que promoção é essa, que entrou ontem. É o seu trabalho como líder colocar o prato na mesa dessa pessoa e ensinar para ela como é que faz. Você tem que entender de todos os títulos. Depois, segundo passo, né, após você entender, chama teu time. Reúne teu time. Faz um call com o teu time. Explica todos os detalhes da promoção e tira dúvida de todo o teu time. É você que tem que fazer isso. Não é o upline do upline. É você que já tem um time que tem que fazer isso. Se você ainda não entendeu, procura ajuda com alguém de cima e você realiza o que tem que ser realizado. O teu time vai começar a tirar dúvida com você. O teu time, você vai dar o caminho das pedras, aonde ler, o que tem que ser feito. Startar o teu negócio o quanto antes. E aí o terceiro passo fundamental é quem está caminhando junto com você ajudar a desenhar meta e plano de ação. E qual é a meta? A meta é até quando eu vou ganhar e que título eu vou alcançar? Até quando é 28 de fevereiro? E que título você vai alcançar? O próximo. E o plano de ação? O plano de ação é o que eu preciso fazer dia após dia. Quantos convites eu tenho que fazer? Quantos planos eu tenho que fazer? Aonde conectar? Isso é uma metodologia de um líder ou de uma pessoa que realmente quer ganhar um bônus como esse. Saber PGV a PGV, como é que faz, percentual de cada linha, entenda tudo, passa para o teu time e ajuda a montar as estratégias. Se o teu time, se você começa a ter uma alavancagem de muita gente correndo para ganhar esse bônus em janeiro e fevereiro, os meses que teoricamente você acha que seriam mais fracos, se tornam meses incríveis. E são pessoas que vão ser reconhecidas no lead. São pessoas que vão conquistar algo no lead. Eu falo isso muito no meu time. Né? As pessoas que vão subir o palco virtual no primeiro momento, presencial depois, as pessoas que vão subir esse palco são as pessoas que estão construindo algo desde já. Não existe susto, gente. Ninguém bate um título como Safira, Safira 25, Safira Elite e diretoria no susto.
Ah, entrei nesse mês aqui, não sei o que estava acontecendo, eu estou aqui no palco recebendo o troféu. Isso não existe. Todo mundo que tem grandes resultados, antes teve muito trabalho e planejamento. Então, se você quer ter um resultado no lead, se você está visando ter um resultado, aumentar teu time e ter um resultado no lead, você precisa fazer um trabalho prévio em janeiro e fevereiro. E por que não aproveitar a oportunidade a qual a Junessa está colocando um grande bônus na mesa? Ou qual o objetivo das pessoas pode ser avançar um título para ganhar um bônus como esse? Eu acredito muito que um time ele começa a andar muito forte quando tem objetivo. Na medicina a gente fala, o ser humano quando perdeu o objetivo de acordar numa segunda-feira, ele morreu em vida. Então se você hoje tem um objetivo em janeiro, vai ter um objetivo em fevereiro, coloca isso na mesa. Ajuda os teus downlines, abra a linha, dê o exemplo. Ajude os teus downlines a abrir linha. Assim que o cara entra, ele já tem que ter um objetivo de virar executivo. Por quê? Para ganhar um dinheiro. A gente sabe que uma das coisas que retém o teu time é entrando dinheiro, o cara não sai. Entrando dinheiro, o cara aumenta a crença. Entrou um bônus menor, agora vamos para o outro, agora vamos para o outro. Nos próximos 50 dias a gente vai ter uma promoção como essa. Aproveite, não deixe para depois. Não seja a pessoa que vai chegar no lead e vai ficar só aplaudindo os outros. O teu time precisa do teu crescimento, do teu reconhecimento. O teu time precisa de você. Você precisa de você. Então corre atrás. Como o Lázaro falou, nenhum grande empreendedor tem uma grande ideia e fica parado e ganha dinheiro. Coloca em prática. O ano começou. Era esse o ano que você queria começar? Ele começou. Janeiro já estamos indo para o... Hoje é dia 10, 11, né? Já estamos indo para o 12º dia daqui a pouco. O negócio já começou. Starta o teu negócio. Vamos, não é tirar... Tipo, não, mas eu preciso descansar. Não é tirar férias. Você está tirando... Quando você tira férias, entenda essa palavra férias. Quando você tira férias, quando você para de fazer alguma coisa... Quando você está trabalhando para alguém que você precisa descansar e continua ganhando, ok, você tira férias, diminui o teu ritmo, você precisa, você merece. Agora, quando você está construindo um negócio para você, não tem férias até você conseguir. Eu fico imaginando isso. Eu estava nos meus plantões, trabalhando que nem um doido, querendo mudar de vida, sabe? Desesperado para poder mudar de vida, desesperado por uma oportunidade, buscando coisas para poder mudar de vida. Eu fico imaginando se o meu patrocinador fosse na minha casa no dia 3, 4 de janeiro ou no dia 26 de dezembro, se eu ia virar para ele e falar assim, não, você tem uma grande oportunidade na mão, pode mudar minha vida, mas espera um pouco virar o ano. Ah, calma, eu estou de férias. Estou de férias nada, cara. Eu quero mudar de vida e a minha vida é para ontem, para minha família. Os meus filhos não vão lá, vou tirar férias. É a vida da minha família que está em jogo. É a minha saúde física e mental que está em jogo. Eu preciso mudar. Então eu vou agarrar essa oportunidade, seja qual for o dia do ano. Por quê? Porque eu não vou tirar férias dos meus sonhos. Não tem como eu tirar férias dos meus sonhos. É o meu negócio. Então eu não ia falar para depois, ah, vamos depois, ah, Rafael, volta depois. Não, e tem gente igual a mim aí fora. Não tire férias até você chegar ao teu sonho. Eu costumo brincar, Flávia, que as pessoas elas têm que tirar férias quando for arrumar as malas para ir para o Havaí. Sabe? Quando você estiver arrumando as malas para ir para o Havaí, lá no Esmeralda, né, trip, aí você vive suas férias. Aí você já está chegando num patamar diferenciado, aí você curte suas férias, depois tem Bora Bora ou qualquer outra viagem para o Diamante, aí você curte suas férias. Até lá é trabalho, dedicação, empenho, resiliência, dia após dia, segunda a segunda, construindo os teus sonhos. Os teus sonhos. Então eu espero que você coloque em prática, que você entenda essa promoção, que você não seja a pessoa que simplesmente vai bater palma para os outros que vão subir e ser reconhecidos no lead. E que você aprenda cada dia que o que está em jogo é a tua vida, é o teu negócio. E não simplesmente mais um trabalho, e não simplesmente mais uma coisa que apareceu na tua vida. Esse negócio mudou completamente a minha vida. Em 3 anos. E eu faria tudo se fosse 10 anos. Porque eu estou chegando perto do 8º ano de negócio. E eu faria tudo para ter a vida que eu tenho hoje e não ter a vida que eu tinha antes. São os seus sonhos. É a tua vida. Aproveita. Construa teu time o mais rápido possível. Aumente a tua renda com esse bônus e vamos construir um negócio que a gente possa dar oportunidade para as outras pessoas. Um prazer estar falando com todos vocês aqui. A gente vai se encontrar muito esse ano. Se Deus quiser presencial também, a gente está com muita saudade disso. E eu quero ser uma das pessoas a aplaudir o teu sucesso. Eu quero ser uma das pessoas a estar lá olhando você subir no palco e tendo conquistado todos os seus sonhos a partir do dia 1º de janeiro ou a partir de agora do dia 11º, 12º de janeiro. Tá bom, Flavinha? Obrigada aí pela oportunidade. Tamo junto sempre. Ó. Aê! Obrigada, Fabi. Sensacional. Anotei aqui.
É, começa a tirar férias na Emerald Trip. Isso aí tinha que ser um slogan, né? É isso aí. E aí, não pare de construir os seus sonhos e construa o seu time, porque é assim que você chega lá. Bom, esse foi o resumo que eu fiz para mim e você. O que você capturou da mensagem do nosso mestre Fabiano Barcelos? Muito obrigada, Fabi. Um excelente ano para nós. Beijo. Valeu. Gente, olha, não para por aqui. A gente tem aqui o... A gente acabou de falar de pilares, né? Lá em dezembro a gente falou muito do último pilar, que era viagem, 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 viagem. Tem esse mês, o Lázaro comentou, um segundo pilar muito importante, que é evento, que é conexão. Que nem hoje aqui, toda segunda-feira, tem gente que escreveu aqui no chat que eu estava acompanhando, falou assim, é isso aí, segunda-feira, acho que foi Sibeli, né? Segunda-feira é momento de conexão com o corporativo. Então tá lá, data marcada, não tenho compromisso, vou conectar com o corporativo, com as pessoas que trabalham na empresa a qual eu represento, quero saber o que tem lá. Isso chama compromisso com o seu próprio negócio, não com a Junés, com você mesmo, de saber o que está acontecendo. E aqui, o segundo pilar que a gente tem é o lead global. É o lead, na verdade, é um evento. É onde a gente ouve experiências diferentes. Talvez a gente... Está num momento diferente que a gente ouve coisas que talvez a gente saiba do conceito, mas ele passa diferente pela nossa mente, pelo nosso coração e transforma isso em ação. Então, o lead é o momento de você se conectar com o seu negócio, com as pessoas que fazem o negócio como você e tiveram uma experiência igual ou talvez semelhante ou talvez 100% diferente da sua, mas que com certeza tem um aprendizado diferente do seu e pode fazer toda a diferença na sua vida. Então aqui eu venho trazer a informação que o lead está chegando, o lead global. Não sei o quanto você já se conectou com isso, né? Então aqui no próximo slide eu quero explicar para você talvez aquilo que talvez esteja um pouco confuso. Então vamos lá. Existe um evento global, que é de 15 a 17 de janeiro, do LEAD. E tem um evento do Brasil, Brasil com a Argentina, que é de 5 a 6 de março, tá? Então, se você já tem o ingresso do LEAD, que foi, infelizmente, cancelado por causa do Covid-19, ano passado, você já tem o acesso garantido a esses dois mega eventos. De 15 a 17 de janeiro, de 5 a 6 de março. Já tá garantido. Você já tem o seu ingresso? Tá garantido. E tá garantido 3 horas de masterclass com o papa do marketing de relacionamento, que é o Eric Worre. Então, assim, é fundamental você marcar na sua agenda de 15 a 17 de janeiro essa oportunidade de se conectar com pessoas que fazem negócio como você e trazem experiências diferentes da sua que podem agregar e transformar o seu negócio. Então, não perca por nada essa oportunidade. E além disso, além de ter outros palestrantes ao redor do mundo, né, trazendo experiências, a gente também tem aqui os nossos representantes brasileiros que estão lá vestindo a nossa camisa verde e amarela e falando do nosso negócio, da força, da potência, que você, distribuidor do Brasil, é. A sua liderança está sendo representada aqui por nosso duplo diamante Fernão Battistone, pelo nosso duplo diamante Beto Carvalho, pelo nosso diamante Francisco Sousa, pelos nossos diretores Thiago e Andressa Canina e a Elaine Violino. Então, assim, é um grupo novo, aí peso, estando lá representando a gente mundialmente. Então, prestigie, participe, faça parte. Eles têm aí, trazem conteúdos diferentes para todos vocês, para todos nós. Então, eu tenho certeza que vai ser fundamental. Mas você é assim, poxa, Flávio, eu não estava aqui o ano passado e não tenho o ingresso do LEAD. Como eu faço para comprar? Pega o seu celular, mira aqui nesse QR Code, vai te levar direto para a página. É isso mesmo. O convite é R$159,90. Tá? Você leva para cada ingresso. Então, o total são R$319,80, levando 2 ingressos. Compra um para você e, de repente, se você puder, faça esse investimento para um prospecto seu, né? Para um convidado, para aquele que está ali, ó, quase, tá brilhando o olho, mas ainda não chegou no momento. Talvez você faça esse investimento na vida dessa pessoa e possa transformar a vida dessa pessoa, né? Talvez ele vá lá e assista o Eric Worre e talvez ele mude, queira, venha cheio de sangue nos olhos para fazer esse negócio. Então, essa é a oportunidade que está na sua mão. Então, se você ainda não tem o ingresso que você adquiriu ano passado, aproveite agora. Você começou aí depois de ir a março, né? Você com certeza não tem esse ingresso. Então, aproveite e adquira aí 2 pares de ingresso por R$159,90 cada. É, esse é um investimento que você está fazendo no seu negócio, em você, e talvez você faça esse investimento para um prospecto seu, né, que você possa dar de presente para essa pessoa, ou talvez você possa até vender para a pessoa, eu não sei o que você vai fazer. O que eu quero dizer aqui, deixar de recado, é que você não perca essa oportunidade, porque ela é transformadora. É um dos pilares do marketing de relacionamento, é a conexão, é estar em contato com outras lideranças e absorvendo
conhecimento, experiências e também ouvindo, né, os nossos fundadores, trazendo aí triplo diamante, trazendo as suas mensagens, enfim. Tem muita coisa boa neste lead, então eu conto aí com a sua participação e você adquirindo esse já está garantindo do lead do Brasil, tá? Já está garantindo, você já garante, comprando esse daqui agora, você tem aí a participação na palestra aí, no Masterclass, que palestra? No Masterclass do Eric Worre, e você pode não, né? Está garantido, né, o lead de março, que é o lead do Brasil. Então é um investimento super bom para que você empreenda cada vez com mais potência, com mais força no seu próprio negócio. Bom, esse aqui é o meu recado que eu tinha para você do lead. Estamos chegando aqui ao final do nosso Junés Live. Eu trago para você aqui uma mensagem que é que você já sabe. Acho que você já ouviu de outras maneiras, ou já leu, né? Ou mesmo que no seu subconsciente você já sabe que é isso que acontece. Que é a nossa ação, a nossa atitude. Comecei falando de renovação, né? De você pegar algo que existe na sua vida, seja um sonho, seja um hábito, seja um desejo, seja algo concreto, que você pode, colocando uma ação sua, uma atitude diferente sobre aquilo, renovar 100% e fazer aquilo ainda melhor, né? Ainda mais, ou seja, produtivo, ou mais, com mais conhecimento, ou mais saudável, ou mais amoroso, eu não sei. Né? Mas a sua atitude hoje muda a sua história. Então, desejo que esse ano de 2021 seja um ano que você consiga cada vez mais se conectar com pessoas, conectar com você mesmo, né? Que você tenha bastante resiliência para enfrentar o que vem pela frente, muita coragem, determinação, disciplina, porque eu tenho certeza que com essas qualidades ou com esses comportamentos, essas habilidades, eu tenho certeza que você vai muito, mas muito longe. E seus sonhos é só uma questão de tempo para serem realizados. Então, a gente tem um encontro marcado na próxima segunda-feira no nosso Junés Live, dia 18 de janeiro. É isso mesmo. Já vai ter outro pacote do Lead no ar. Provavelmente entra em um pacote novo no Lead no ar. Tá? Então, o próximo encontro, 18 de janeiro. Na verdade, a gente vai estar conectado junto desde o dia 15, né? Porque a gente vai participar junto do Lead Global. Mas no 18 de janeiro, às 18 horas, temos aqui, ó, a nossa conexão de segunda-feira, às 18 horas. Beijo grande! Tchau, tchau! E muita energia para você, muita coisa boa, muita saúde, assim, de qualquer coisa para você e para sua família e para todas as pessoas que você ama. Tchau! Beijo, beijo! A dancinha!